E antes que vocês perguntem, chegou minha placa-mãe nova e, pelo visto tá tudo de boa. O pai tá on. Que merda, mano, pra que eu falo essas coisas? Eu tô aqui no Vanguard porque saiu um patch novo e no patch fala que buffaram 3 snipers. Tipo, tem alguma coisa muito errada aí, tá ligado? E em cima disso, falaram que nerfaram a 12. Tipo, mano... Eu duvido. Então eu vou testar as 3 snipers que mexeram e também vou testar 12. Aí quando for usar cada sniper eu mostro direitinho as paradas que eles disseram que melhoraram nelas, né? Porque geral sabe que as snipers do Vanguard são um lixo puro, lento, mole, estranho. Tira da minha frente, por favor, tira da minha frente agora. A primeira coisa que eu vou testar é isso daqui. As 12 nerfadas. Confia. Meu Deus do céu. Ai, ai. Uhum, tá nerfada. Tá nerfada assim, confia, véi. Todo mundo de 12. Meu Deus. Ai, ai, eu acho que eu não devia ter começado por essa daqui, cara. Porque eu já comecei já daquele jeito. Todo. Nossa, deixa eu sair daqui, velho. Tá, vou começar pela sniper torta aqui, né? Que é a Type. Falaram que melhoraram a velocidade de mira e a resistência a tiro, né? A flint. Quando você leva a tiro, a mira sobe um pouco menos. Então, vamos testar. De todas, parece que essa daqui foi a que melhoraram mais. A mira desse sniper é muito estranha, velho. Tipo... Isso daqui é um scope, né? Que era pra ter uma visão melhor das coisas. Só que é o tamanho dele. Parece uma 3x, velho. Cara, só tem 12, velho. Nossa. Nossa, o bagulho acabou em 2 segundos. Se jogar de 12, não joga de 12. Se jogar de 2, não joga de 12, tio. Tu vai aguentar outros 500. Né, velho? Caraca, o cara tá com... brabo. Quando eu jogo de sniper, você joga de sniper também? Ah, mano, eu nem problema forte não, velho. Só mais desse mid, né? Só a minha face, só, né? Ai, ai, velho. A lógica dos caras que jogam COD não faz sentido não, na moral. Ah, não. Já começou com fumaça. O maluquinho soltou logo o som. O que, cara? Como assim? Um somzinho de morte do Roblox lá. Ô, louco. Nossa, que flint. Meu Deus do céu. Se o cara atira em tudo, a mira faz isso. Uf. E aí, mano? De boa? De boa, de boa? Fica aí, relaxa um pouco. Não. Ai, ai. Mano, é muito alto o flint. Nossa, se pega. Vamos fingir que eu acertei. Ah, essa daqui tá decente, cara, sinceramente. É que ela é estranha demais de mirar com ela, por causa que a mira de lado é pequena, então fica estranho. Não é possível que essa porra seja hit kill, cara. Mano, o que é que você tá assistindo aí, hein? Paulo? Caralho, nem fudeu. Aí sim. O cara de vez me vê e falar alguma coisa da hora. Não, ele mete dois palavrãozão brabo que eu vou ter que censurar, tá ligado? Ai, ai, mano. É foda. Paulo? Tá, vou testar a CAR agora. Na CAR, falaram que não perde mais dano quando você coloca projétil de baixo calibre. Seria no caso, tipo, esse de 20 bala, por exemplo. Então vamos testar, né? Que isso, cara? Você tá louco, mano. Na moral, vai se virar. Alguém foi destruído. Meu Deus do céu. Essa CAR, ela faz o juiz ao nome. A pior CAR de todos os COD, na moral. O bagulho não mata, véio. Não mata apenas. Cara, pena que aqui não tem como dropar arma igual no Warzone, senão tacava ela fora da minha mão agora. Tá, vamos testar ela sem a munição,
Só pra ver o ADS como ficou. Vixe, caiu o shipment. Dá até medo do que vai ter aqui. A pior cara de todos os CODs. Nossa, quem olha assim pensa até que tá boa. Parece. Pensei. Tá. Pô, eu tô tentando falar, mas o cara não para, então fica meio complicado. Tá, agora eu vou testar a Treeline, né, ó, três linhas, que é a minha sniper favorita. E, mano, eu tenho uma classe secreta dela. A classe normal de montar com ela seria com o último cano, né, e sem esse carregador de 20 balas. Aí ela fica com 513 ms pra mirar. Mexeram mesmo, porque ela ficava mais perto dos 600 ms. Só que se tu pega e coloca esse cano aqui, que diminui literalmente o dano dela pela metade, só que tu põe o carregador de 20 balas, que dá mais dano, ela agora tá com 20 balas e tá com 511 ms. Ou seja, ela tá mais rápida do que se tivesse só com 5 balas. Beleza, passou um cara de escudo ali. O cara nasceu aqui, velho, e passou direto por mim. Que é isso que tá acontecendo aí? E eu fui expulso por inatividade, vai se ferrar. Aí acaba que com essa classe de Treeline, ela fica mais estilosa, né? Porque um cano grandão e longo é melhor do que aquele cano cortado. É, olhando assim, eu não sei dizer se tá mais rápido mesmo, mano. É, ainda tá muito lento. Nossa, o cara com a mira toda errada me mata tão rápido assim. Todo duro, mano. Eu tava jogando Roblox aquele dia e a movimentação lá é bem diferente, né? Ué, eu tava parado esperando alguém aparecer e mesmo assim não dá pra ganhar, né? O problema é que é as outras armas que matam muito rápido, né? Meu, isso aí, mano, uma 12 de cano duplo akimbo. Que ideia maravilhosa. Meu Deus. Ah, isso é burro. Caraca. É, eu sinceramente não sei dizer se tá mais rápido, assim, tipo... Eu acho que ela tá mais rápida, né? Se for comparar bem no comecinho, assim, quando começou, ela tava bem mais lentona do que isso daqui, né? Ó. Ó, ganhei uma gunfight. Nossa, mas o Flint continua daquele jeito, né? Ó! Você vacilou do caralho. Não tô falando de papel não, meu irmão. Ah, o cara tá de blindagem e o cara tá falando. Você vai começar a falar bem na hora que eu tô inspirado. Aí não, cara. Aí quebra a vibe. Aí você me pergunta, faz sentido num jogo que a 12 é tão forte assim, a sniper ser tão lenta e dura e...